Você sabia que desde que você nasce, desde que você é uma criança, você vai interpretando as coisas que acontecem na sua vida. E baseada nessa interpretação que você dá para as situações, vai gerar o seu padrão comportamental. Você vai começar a agir e viver daquela maneira. Por quê? Porque são as informações que entraram aqui, sejam elas boas ou ruins. Só que o que acontece? Quando você vai vivendo, as coisas ruins que vão acontecendo geram emoções ruins. E se você não sabe lidar com isso, essas coisas vão sendo acumuladas em você ao longo dos anos. E aí, em algum momento, surge crise de ansiedade, síndrome do pânico, fibromialgia, depressão. Ai, eu fiquei com depressão porque eu perdi meu emprego. Não, o emprego foi a gota d'água. Entrei em depressão porque meu filho fez não sei o quê. Não, aquilo só foi a gota d'água. Quando surgem esses sintomas, eu nem gosto de falar que são doenças, são sintomas. Então a depressão, crise de ansiedade, síndrome do pânico, é a sua alma falando pra você assim, tem um machucado aqui.